Então, boa tarde, povo. Boa tarde, povo. Tudo bom, povo? Tudo bom, povo. Segundou, povo. Eu vou, povo. Comeram água aí, final de semana? Comeram água aí, na semana. Gente, tô acabando de dar a história que Elias se lascou. Presta atenção. Presta conta pra mim. A menina que eu fico, galera, do Dons Pega, criou um fake, a minha gatona. Aí falou, oi, tudo bom? Aí respondeu uns três histórias meus. Eu falei, vou responder. E quando eu respondi, ela mora na Graça. Eu falei, pô, mora em Pirajá, pertinho. Ela, passou o WhatsApp, passei o WhatsApp. Quando eu entrei no WhatsApp... Chamada de gostosa, fala o que você falou. Eu falei... Chamada de gostosa, ela, não quero coisa. Ela falou assim, mande uma foto pra ver se é você mesmo. Ela mandou uma foto, falei, gostosa, viu? Caiu no fake. Aí quando eu fui descobrir, é um fake. Porque até a conta comercial... Aí eu perguntei, por que a conta comercial? Porque eu vendo lingerie. Cadê a foto do lingerie? Não tem nada lá. Tá resumindo, você se lascou. Eu me lasquei. Eu não sei... Não... Aqui embaixo. O que foi, Valentina? Eu tento vir aqui embaixo, olha. Cuidado pra não cair. A puta tá do outro cor. Acabei de soltar um vídeo no Reels. Quero ver vocês pegar bonito, viu? Voltei hoje, pelo amor de Deus, mostra que vocês estão aí. Porque daqui a pouco eu sumo de novo, pelo amor de Deus. Soltei um vídeo no Reels, vou postar aqui no próximo story. Clica, comenta o que vocês quiserem, marca suas amigas, viu? Porque eu comprei até eu sapato. Porque eu gastei dinheiro. Mentira, ele é. Eu sei que tá falando. Não, fica aí. Gente, se liga, o mundo do sorteio, neste momento, está precisando de 20 pessoas para trabalhar como colaborador. Tá desempregado? Vai ganhar essa renda extra. Tá trabalhando e quer complementar sua renda? Também aproveite. Chama eles no direct, que ele vai explicar tudo e vai te dar as informações como funciona. E ó, eles estão sorteando também R$1.000 para todos que curtir a foto, a última foto do feed deles, e marcar duas pessoas. Boa sorte. Lembrando que a página sempre vai estar sorteando para vocês. Corre para participar.